O Divino Nojento, Oi. o que que você acha dessa recepção do homem? Olha, nós estamos passando mal aqui. Tá difícil a situação nossa aqui. Tá complicado. Olá. O homem é diferente. Hã? O homem é Ô, diferente. pessoal de Curitiba Rapaz. aí, ó. Vamos comer uma carninha aqui, ó. Aqui, ó. Vamos botando no fogo e. Eu sou suspeito a falar, mas eu vou falar, Divino. Fale. A melhor recepção do Brasil até hoje. Até hoje. Pode ser que venha Sim, pode se ser que tenha superar. uma Mas outra que nos surpreenda, né? o homem hospedou a gente na casa dele aqui, né? Com toda a felicidade, né, cara? E viemos ver bater uns frangos do homem diferente. Ô, Robert, você é meu ídolo, você é o cara que Ficou eu meio sempre escuro esperei hoje, hein? receber uma visita sua aqui, homem. Aí, ó, parceiro aqui, ó. Conversei que só me falei pra Isso você, aí né? é Cheguei a um. arrepiar o homem falando, rapaz. Você vê, olha a emoção dessa fera falando comigo. Não tem dinheiro que pague hoje tá Ficava aqui até na madrugada casa. vendo os vídeos seus no YouTube, agora aqui você vem fazendo uma visita E aqui, hoje a né? gente tá na casa do homem, essa recepção monstra aqui. Já vimos um monte de galo bom bater. Aqui o homem é monstro, cara, é monstro. Aqui é tudo simples, mas é tudo de coração. Tudo aqui a gente faz o possível e o impossível. Aqui é Não. para receber visita desse nível aqui, a Quem gente tem que tem que dar agradecer atenção. alguma coisa aqui é nós, né, Divino? Sem dúvida. Porque uma recepção dessa daqui, Divino, eu vou falar pra você. Essa recepção é uma recepção É gigante. diferenciada, Não, um homem gigante, gigante, gigante. diferente. Vimos bater uns galos diferenciados. O homem Que é um novo agradou. parceiro nosso do E grupo. agradou bastante, agradou É um bastante. novo parceiro. O que tiver de melhor no criatório vai vir pra esse homem. Ah, Normal. vamos tentar, Não. né? Vamos tentar Não. Tentar agregar equiparar. com o Sim. que o homem já tem, né? O homem já tem O homem tá uma algo porção assim. diferenciada ali, né? Eu acredito que nós conseguimos dar o bote certo. E o The Flash? Meu Deus. Rapaziada, vocês vão ver depois a gente postar um vídeo aí Viu, na mestre? internet. The Flash, o nome daquele frango. The Flash. Aí, ó, nós vamos Daí postar. vocês vão fazer uma Tanto frango que ela avaliação bateu, e vão nem me ver se a lembro gente mais faz qual que é o bateu The bem. Flash. Ele Bateu. não lembra do Não, The não Flash, lembro mais não. qual que é o The Flash que nós Aquele batizamos. franguinho, bate bem rápido. Ah, tá. Aquele tostado claro lá da Pena Clara. Aquele é diferente, diferente. Eu nunca fui num lugar na minha vida, que tá falando que sou eu. Eu nunca fui num lugar de ver tantos animais bons ao mesmo tempo. E ele é criterioso. Não, não gostei muito, não sei. Gurizada, então é mais um inscrito aqui que nos acompanha, que hoje a gente tá vindo fazer uma visita. Meu querido amigo Edson Ouro, cidade de Francisco Beltrão, um baita de um parceiro, um cara fenômeno. Vamos ver se a gente consegue vir por esses lados aqui. Mais vezes, né? E o Espero homem. que venham me visitar aí. Vai virar caminho da roça agora. Um abraço, gurizada.